Antes de começar o vídeo, desafio dos 3 segundos para deixar o like. Um, dois, três. Conseguiram? Se conseguiram, vamos fazer explosão de like junto comigo. Explosão de like, explosão de like, explosão de like! Yeah! Então, bora lá! Pedro, let's play! What's up? Hoje a gente está aqui para mais um vídeo de Spider. Vocês lembram desse jogo? É aquele jogo da aranha que o cara a aranha desce tipo assim na sua frente, ela vai escolhendo e ela, pum, ela pula na pessoa e morde a pessoa e a pessoa vira tipo uma aranha. É Homem-Aranha só que sofreu uma mutação tipo isso. É, o Homem-Aranha sofreu uma mutação, mas é diferente, você fica do mal. Hum. Aqui, lembra do tio Bob. Eita, eita. Olha, olha. Olha ele morrendo. Ai, fuge enquanto pode. Cadê aqui? Tudo jóia, eu não sou aranha. Que bom. Aqui. Tá. Ah, eu acho que tem um caminho para lá, né? Ó. Tem que ir na porta. Tem algum botão para abrir a porta? Ah, que susto! Eu acho que tem que clicar, né? Na porta. A aranha tá aqui, não tá? Por isso que tá todo mundo fugindo. Tá. Tá, a aranha nasce aqui atrás. Ah! Não, não nasce aqui atrás, não! Nasce ali. Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Corre! Tá, roxa, crowbar. Não dá para abrir, precisa de uma mina! Uma mina! Uma mina. Que isso? É um soldado aranha? Soldado aranha, soldado-aranha. Como que abre a porta? Eu acho que é clicando, eu não sei. Open from bunker? Bunker até. É o um negócio, o bunker é aquele negócio lá de escapar de furacão, né? Que entra debaixo da terra. Eu acho que é, né? Deixa eu ver. Eita, já colocaram? Até agora eu não vi nenhum item. Cadê os itens aqui? Cadê? Cadê? Nossa, que susto. Cadê os itens? Cadê os itens? Gente, me ajuda, me ajuda, gente, me ajuda, gente. Gente, gente, me ajuda, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Meu Deus, caiu a minha cabeça da escada, minha cabeça ali, minha cabeça. Aí, essa vai começar agora. Agora a gente vai ver aquela aranha se aproximando, se aproximando e pum, na cara.

Meu Deus, Pulou nela, Meu Deus, aí ficou doidona, ficou doidona. Ali, olha aí, pá, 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 pum, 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 pum. Nossa, mas é estranha aquela, aquela sala, porque tipo a gente fica mais em uma sala, uma cadeira, a aranha desce na nossa frente. Eu acho que algum teste do governo secreto, sei lá, porque ali tinha até um, um vidro assim os cientistas assistirem, tipo isso. É tipo a gente fica parado em uma cadeira assim, eu acho que deve estar tá algemado, sei lá. Deve ser algum teste do governo aí na história desse jogo. Deixa eu ver, um Bob, vai lá e vai. Uf! Ele foi. Uf! Run. Uf! Tá, tá, tá. Pronto, acabou. Vai, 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 vai. E vai ser. Ah, entrou mais gente. Aí, agora sim. Tá, agora os itens. Por favor, quero pegar um item, né? Eu não quero ficar de mãos vazias, não. Aqui, pilha. Deixa que eu pego. Peguei. Bateria. Pra que, que serve? Não sei, é, é alguma coisa lá em cima, eu acho. Eita, eu acho que tem alguma coisa lá fora. Cadê ele? Nasce aqui, não nasce? Não sei. Ou é por ali que ele nasce? Ainda estou na dúvida. Ó, oh, dúvida cruel. Uh, they are wrong. Eles estão errados. Ó, oh, meu Deus. Que isso que isso tô morrendo? Meu Deus, que que aconteceu? A aranha, ela tá esperta, ela tá parecendo nada. Tá bem escondida. Aranha! É aranha e cachorro! Sai, cachorro! Sai, cachorro! Sai, aranha e cachorro! Ah! A vermelha, a vermelha! Pega, pega! Peguei. Tá, a vermelha é ali. O cachorro, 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 cachorro. Sai, cachorro. Esse cachorro, meu Deus, cachorro. Cachorro aranha. É meio bizarro um cachorro aranha, né? Meio bizarro? Não, é muito bizarro. Tive que ativar isso. Opa, opa. Nossa, tem. Olha o tanto de teia. Esconde. Tá. Vou ficar aqui. Pode sair? Não, não pode, não pode. O cara tá matando. Não, eu tô cercado. Quanta teia. Aqui! Ah, não. Já era para mim. Ele não percebeu. Meu Deus, que bom, que bom. Corre, corre, corre. Vai. Agora sim, tô pegando item. Tô fazendo um monte de coisa. Uh, it's real, é real. Ali. C4. Ah, é ali. É de. É ali fora, né? Deixa eu ver. É ali fora. Nossa, aí é me ferro. Ah, cuida. Tá, vai. Vai, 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 vai. Pronto, tô com a C4. Vai, explode. 3, 2, 1 e... Afasta. Ah, tá, não mata. Tá, é... A range e a bateria, eu acho que fica pra lá, não sei. A gente ainda não tem a range. Ah, meu Deus! Tem um astronauta agora? Que? É tipo Infection? Não sei. Porque eu, antes era um cachorro, agora é um astronauta. A tá, crowbar é lá de fora também, né? Astronauta. Eita, o astronauta. Quebra. Pronto, quebrei. Shield, precisa de... Da range, eu acho. Meu Deus. Opa, opa, opa. Desvia, pronto. Abre, abre, abre. Fecha. Pronto, fechei. Não, não quero me fechar no banheiro. Teia. Não! Foge! Fecha. Sai. Sai. Eita, o cara ficou preso na teia. Aí ele tem o repelente anti-aranha. Repelente anti-aranha, compre o seu agora aí tá tipo com o um negócio aqui na mão. Compre o seu agora. Aí boa. <laughs> Nossa. Tá doidão cara. Ó. Astronauta. Tá. Vou aproveitar para olhar ali o que precisa. Ah, aqui bateria bateria. Chave verde. Tá. Amarela. <gasps> Pega outro cara pelo amor de Deus. Aí, boa. E quê? <laughs> Ele não consegue pegar o cara ali. Meu Deus, que sorte. Eita, agora agora pegou. Agora matou. Tá, aqui não tem nada. Ah, vou ter que ficar preso. Vai, vai. Não! Nossa, que susto! Eu pensei que era aranha. Porco-aranha, porco-aranha, astronauta-aranha, astronauta-aranha. A aranha tá aqui. Não, tá ali, tá ali. Tá, onde que é a chave verde? Preciso saber onde é a chave verde. Mata eles, mata eles. Meu Deus, quem que ele vai pegar? Pegou ele, pegou ele. Foge, foge. Cada um por si agora. <laughs> Ui, não. Meu Deus, ele fez um... Sacrifício por nós, eu nunca esquecerei dele. Ele fez um sacrifício. Vamos lá! Não sai, sai, sai. Vai, range, desativou. Amarelo, amarelo, tem, vocês tem, Vai, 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 vai. Boa, boa, boa. Pegou, pegou, pegou. Vai. Escada. Teia, bateria, Peguei a bateria. Não, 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 Sai da teia, sai da teia. Meu Deus! Obrigado, obrigado, obrigado. Meu Deus, que sacrifício Tô fazendo, sacrifício, meu Deus. O que, que tá acontecendo? Puxa, pronto. Só falta a chave roxa que eu vi em algum lugar. Eu acho que eu vi aqui. Cadê? Eu acho que ela pegou a chave roxa. Mas onde que vai estar a chave roxa agora? Uma pessoa morre. Onde que o um negócio teletransporta? Aqui! Vai, vai, vai! Fugir! Fugir! Ó! Estou rugindo para o mar. Vamos lá. E você escapou. Por enquanto. Eita. E conseguimos. Deixa eu ver o um negócio aqui. Tem uh, Dá para comprar o um soldado. Eu tenho um zumbi. O astronauta é 50. Tenho o um cachorro. O um tijolo. Meu Deus. Tem até o hot dog <laughs> cachorro quente. Então, espero que tenham gostado. Se você gostou, dá um tap like e tchau!